que a Bíblia vai dizer? A Bíblia diz que um dia os inimigos tomaram a arca de Israel. A arca foi feita para quem? Para o povo de Israel. O que, que a arca representava? A presença de Deus. Dentro do arraial, a arca era o quê? Era a bênção. O povo era abençoado por causa da presença da arca. Mas o inimigo olhou e disse assim, quer saber? Tá trazendo bênção pra eles? Ah, é? Ah, é muito bom mesmo. Então, calma aí. Eu vou já pegar essa arca e vou levar pra mim. Levaram a arca. O que, que vai acontecer com eles? Eles vão sofrer, queridos. Vão sofrer. A Bíblia vai dizer que vai ser um lamento tão grande, uma dor tão grande dentro do arraial do inimigo, que eles pegam a arca e devolvem. Eles devolvem porque a arca no arraial de Israel é bênção. Mas a arca dentro do arraial do inimigo, dentro do território do inimigo, a arca na mão da pessoa errada é maldição. Tem coisa que dentro da tua casa é bênção, lá na casa do outro é maldição. Você tá entendendo? Porque é teu, não é de lá. É, tem coisa, ei, tem coisa que pra você é bênção. Se outro passar na frente, tentar roubar, usurpar, tirar de você, se torna maldição na vida dele. Você tá entendendo? E tem gente que não tá percebendo isso. Tem gente que sabe que é teu. Tem gente que sabe que te pertence. Tem gente que sabe que foi Deus quem te deu, mas quer usurpar o lugar, quer tomar pra si, quer passar na frente, achando que vai ser abençoado. Porque isso daí na tua mão era bênção. E o que é teu é teu. O que é de outro é de outro. Você tá entendendo? E Deus é muito justo. E Deus sabe quem melhor do que Deus pra saber o que pertence a quem, querido. Às vezes a gente até fica em dúvida, né? Será que é de fulano ou de Beltrano isso daqui? Não é? Aquelas canetinhas a gente até coloca nome, né? Porque às vezes um pega e é, tudo é tão igual. E diz assim, ah, você coloca lá o nome. Aí você precisa olhar. Não, ó, tá o nome de fulano. Tá? Essa caneta é dele. Essa caneta é dela. Não é? A gente se confunde. Ei, mas deixa eu te contar aqui uma coisa. Se tem alguém que sabe exatamente de que, o que é de quem e nem precisa botar nome porque ele conhece, é Deus. E Deus sabe o que é teu, aquieta o teu coração. Olha um princípio bíblico aqui pra você, olha só. A Bíblia diz que aquele que pratica injustiça receberá injustiça, então aquieta-te. Você não vai fazer nada. A lei da semeadura é implacável. Você não vai fazer nada, você vai esperar no Senhor porque Ele é justo. Ele vai fazer com que aquilo que é teu chegue na palma da tua mão. Você não vai ser prejudicado, não, em nome de Jesus. Eu quero declarar sobre você, eu quero profetizar sobre a tua casa. Cícera, recebe aí do outro lado, eu quero profetizar sobre ti, que o teu Deus é quem te faz justiça. Recebe aí em nome de Jesus, Ludmila. Deus te trouxe até aqui para dizer, descansa o teu coração, minha filha, aquieta aí a tua alma. Porque eu sei o que te pertence. E olha só, e o que é teu não vai para a mão de outra pessoa. Toma posse em nome de Jesus. Queridos, olha só, a gente precisa confiar no Senhor. Deixar Deus trabalhar. E orar, se fortalecer. É, porque enquanto o processo acontece, tudo tem um processo, não é? Tudo, queridos, tudo. Para você beber um copo com água, você passa por um processo. Ou simplesmente você imagina a água e ela simplesmente brota na tua boca. Não, tudo tem um processo. Você tem que passar por etapas. Tudo, é tudo na vida. Tem um processo, tem uma etapa. E a diferença do resultado, do final do processo, é como você passa por ele. Como você passa? Algumas pessoas vão passar murmurando, reclamando, gerando ainda mais situações complicadas, enquanto outras vão passar orando, adorando, confiando, tomando posicionamentos sábios, atitudes de fé. Você tá entendendo? É, esperando no Senhor. Então, em nome de Jesus, não se inquieta aí não. Eu sei que a tristeza é grande, porque quando a apunhalada é de perto, dói mais. Quando a pancada vem de dentro, dói mais, não é? Eu sei, eu imagino como deve ter sido, olha só, Davi ficar sabendo que o seu próprio filho estava passando por cima da sua vontade, Salomão saber que o seu irmão estava tentando roubar a cadeira dele. Eu sei, queridos, eu sei, mas deixa eu te contar aqui uma coisa, Deus está no controle, Deus está no controle, e você precisa confiar nisso, e você precisa entender que o Senhor é contigo, e você vai passar por esse processo, e não será prejudicado. Ao contrário, eu quero declarar que os planos e os projetos de Deus revelados para a tua vida se cumprirão com riqueza de detalhes. Você não vai, olha só, você não vai ver o inimigo fazendo festa para roubar aquilo que é teu. Eu quero declarar e eu quero profetizar restituição. Salomão teve o seu trono restituído. Eu quero declarar sobre você. Levanta a mão, vai. Toma posse, mas toma posse.
posse com vontade desta palavra, em nome do Senhor Jesus. Ei, olha só, vai ter restituição, eu não sei em qual área, eu não sei se é na tua área familiar, eu não sei se é na tua área financeira, eu não sei se é na tua área sentimental, eu não sei se é na tua área ministerial, mas eu quero declarar e profetizar que vai ter restituição aí nesse lugar. Shelly, da recebe, minha filha. Aí do outro lado, teu Deus é Deus que te restitui na face da terra, em nome de Jesus. Recebe a palavra profética. Tem gente que não aceita a vontade de Deus para tua vida, mas o Senhor tá dizendo que ninguém vai impedir o agir dele aí nesse lugar. É só o começo. Toma posse em nome de Jesus. Queridos, é lindo. É lindo quando o nosso Deus, ele age, ele trabalha, ele faz. A gente só precisa confiar, porque grandes coisas opera o Senhor na minha e na tua vida. Tá ouvindo, Regiane? Tu tá ouvindo aí, meu amor, do outro lado? Olha só, saudade de você, viu? Olha só, Deus fala pra você neste exato momento. Aquieta o teu coração, porque o inimigo não vai fazer festa. É, não, para destruir o que é teu, para destruir o que Deus te deu. Não, papai tá dizendo para você, ele tem planos melhores e maiores que se cumprirão na tua vida. Recebe aí essa palavra profética em nome de Jesus. Cristiane, Deus te trouxe até aqui para dizer, ei, essa festa do inimigo já tá com os dias contados, porque o próprio pai tá levantando para resolver essa situação. Você descansa em Deus, viu? Porque eu vejo teu corpo sentindo sinais da aflição da tua alma. Descansa, tá? Porque o inimigo quer atingir o teu físico, a tua saúde física, mas o papai tá te dando saúde hoje. Recebe, toma posse em nome do Senhor Jesus. Elizabeth, aí Verona, levanta a tua mão, minha filha, toma posse da palavra, porque o teu Deus é aquele que não deixa o inimigo fazer festa no meio dos teus, não deixa o inimigo prejudicar os planos do Senhor. Deixa eu falar aqui pra você que Deus está agindo aí neste lugar, e grandes coisas fará Deus no meio da tua parentela. Recebe a palavra profética. Rosinete, meu amor, aí na Áustria, levanta a tua mão. Sabe por quê? Deus está destruindo uma festa diabólica pra te dar vitória. Ele tá dizendo assim: o inimigo tem preparado festa e se alegrado pensando que você vai ser envergonhada neste lugar, mas o Senhor é aquele que decreta vitória e te prepara, porque muita coisa Deus vai ajustar. Recebe, toma posse em nome do Senhor Jesus. Queridos, esse é o Deus que nós servimos, é um Deus que age, é um Deus que move, é um Deus que faz, é um Deus, sabe, que quando começa a tratar, a trabalhar, a fazer, não tem quem possa impedir o agir de Deus. Então eu quero declarar sobre você neste exato momento, eu quero declarar sobre ti nessa hora. Aquieta aí o teu coração, você não vai ser envergonhado, frustrado, prejudicado, não, porque o teu Deus tudo vê. Você tá entendendo? O teu Deus tudo vê. Quem está pensando que vai usurpar o teu lugar, quem está pensando que vai te prejudicar para sentar na tua cadeira de honra, não entende, não entende o quão justo é o teu Deus. E ele cuida de você neste lugar. Você crê, toma posse, recebe e entende que Deus está falando contigo aqui nessa hora. Então, em nome do Senhor Jesus, com muita fé. Mas é muita fé, queridos. Confirma aí nos comentários com o teu amém. Amém, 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 queridos.